Nossa Senhora estava vestida de branco e de azul e nos deu esta mensagem. 15 de dezembro de 2018. Mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, vós podeis vencer o demônio pela força da oração. Tempos difíceis virão. Fortalecei-vos no Senhor. Buscai forças nas palavras do meu Jesus e na Eucaristia. Eu sou a vossa mãe e vim do céu para chamar-vos à conversão. Dai o melhor de vós e sereis recompensados pelo Senhor. Conheço cada um de vós pelo nome e rogarei ao meu Jesus por vós. Enchei-vos de esperança e em toda parte testemunhai que sois do Senhor. Abri vossos corações aos meus apelos, pois somente assim podeis seguir e servir ao Senhor. Valorizai aquilo que é de Deus e afastai-vos das coisas do mundo. Ainda vereis horrores sobre a terra, mas depois de toda a tribulação, o Senhor agirá em favor dos seus. Coragem! Eu vos amo e estarei sempre perto de vós. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.